E aí, galera, tudo bem? Meu nome é Gustavo e hoje vamos fazer uma pergunta de informática. Antes, não se esqueça de se inscrever no canal, é bem tranquilo e você vai estar ajudando no crescimento do canal, beleza? Vamos lá. Essa pergunta de informática, ela tem a ver com certificado digital da página. Ou seja, tem a ver com segurança. O site que você está entrando, ele é seguro? Possui segurança? Então, esse instituto, a OCP, está buscando, querendo saber mesmo se você sabe sobre esse conhecimento. Vamos ler o enunciado para ver como que fica mais claro sobre esse assunto? Vamos lá. A imagem a seguir é uma janela do navegador Google Chrome, versão 6.6.x. Beleza. Ou seja, agora você sabe que é do Google Chrome. Beleza. Na página de busca do Google. Você pode muito bem reparar aí na imagem que está no Google Chrome, e a página que está é o Google. Você pode perceber aí, https www.google.com. Certo. Ao acessar sites que exijam informações sensíveis, como dados de login, números de cartões de crédito e senhas, é essencial que o site forneça uma conexão criptografada e um certificado digital válido. Ou seja, ele está te dando algumas informações essenciais para você possa, que possa resolver essa pergunta. Não exige um nível técnico alto, você vai perceber isso. Por quê? Olha só o que ele pergunta. Para obter informações sobre o certificado digital da página, em qual opção o usuário deve clicar? Onde ele pode saber que o site não está omitindo, pegando informações para ele? Onde há uma detecção disso? Vamos para as alternativas? Olha lá, na opção sobre, que está na parte inferior da imagem. Vamos olhar aqui sobre. Aqui é sobre o Google, né? Então não confio muito não. Certo? Vamos lá. No símbolo do menu, três pontinhos aqui, né? E depois na opção sobre certificado digital. A pessoa que não tem muito conhecimento sobre mexer no Google Chrome, diria que poderia ser essa opção. Olha lá, no cadeado à esquerda do endereço do Google e depois na opção certificado. Opa! A pessoa que olha no enunciado, ela já pega a informação e já sabe onde ela vai procurar. Porque toda vez que for uma pergunta sobre segurança, você tem que já ir direto, de olho, na URL, na parte onde ele está escrito seguro, no famoso cadeado. É ali que vai mostrar se o site é seguro ou não. Se está verdinho, ali está apontando, você consegue observar que está escrito seguro no cadeado. Então é ali que você deve clicar. E na opção, né, sobre o certificado digital. Não, e depois na opção certificado, na letra C, né, não na letra B. Na D, no símbolo do menu, e depois na opção segurança. Aí também é uma outra forma de confundir o candidato. E no símbolo, esse símbolo assim estranho, né? E de uma pessoa, né? E depois na opção segurança. Então você acaba ignorando essas alternativas e vai na letra C. Você quer matar o erro? Vamos lá ver como é que aparece. Quando você clica naquela opção seguro, que você vai verificar, você consegue ver se o certificado está válido ou não. E você pode observar que tem aqui na conexão segura, tem uma parte que está escrito certificado e entre parênteses, válido. Até tem o número de cookies em uso, tal, tipo mostra como que o como que o Google Chrome, o que ele está usando aí no momento da navegação, certo? Então, gente, foi uma pergunta muito tranquila, muito sossegada. Espero que vocês tenham gostado de responder essa pergunta. Espero que tenha sido fácil. Se não foi, espero que você tenha aprendido. E não se esqueça de se inscrever no canal. Você vai estar ajudando a gente a postar mais vídeos e espero que eu tenha te ajudado realmente. Beleza? Até mais. Tchau, tchau.